Alerta para vídeo muito importante. Você sabe qual é o maior vilão dos pacientes dos 20 aos 45 anos? Não são mais as cáries. Hoje, o maior vilão é o bruxismo. A correria, o estresse, a ansiedade aumentam muito o acartamento dos dentes, causando desgaste, dor muscular e até fraturas dentárias. O diagnóstico precoce evita problemas sérios no futuro, e incluindo sempre uma placa de bruxismo. Compartilhe esse vídeo com quem vive reclamando de dor na mandíbula.